Meus amigos, vocês não estão enxergando mal, não. Fala aí, pessoal, sou o Gabriel e, bom galera, hoje eu trago pra vocês mais um vídeo novo aqui no canal. E o vídeo hoje trazendo pra vocês, isso, meus amigos, de volta depois de muito tempo, Kart Fred Evil Pet. Isso aí, meus amigos, novamente aqui. Sabe por quê, gente? Porque eu falei no último vídeo que eu ia voltar quando eu tiver coisas novas no jogo Kart Fred. Já fizemos todas as fugas, tudo que tinha, mas eu fiquei sabendo, eu tava dando uma vasculhada na Play Store, porque eu tô gravando só o vídeo de Roblox, então precisa dar uma diferenciada aí, mas vai ter vários vídeos de Roblox, se prepare com meus amigos aí, de anomalia, jogo de Skype, de jogo de muitas coisas aí que vocês vão ver. Vou dar spoiler, não, jogo de uma história também. E eu fiquei sabendo que a fuga da lareira tem um novo final agora, um final chuvoso, e vamos conferir no vídeo de hoje. Então, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para ter vídeo no canal. Se não for inscrito, se inscreve, porque estamos a 340 inscritos. Se inscreve, chega logo, falta muito pouco para chegar. Agrada por 336 inscritos, vocês são incríveis, muito obrigado. Passa nas redes sociais. Então, cheirações, bora jogar Kart Fred Evil Pet. Começamos, bora lá. Caraca, essa sensibilidade tá bizarro. Mas tudo bem, vai, bora. Meu, tá muito rápido, tá vendo? Meu Deus do céu, calma aí, gente, tô voltando. Agora sim. Bora começar. Começar o jogo de verdade agora. Vou dar uma olhada aqui. O jogo tá certo. Vamos procurar dinheiro, gente. Vamos procurar dinheiro. Bora aqui. Vamos ver alguma coisa aqui. Vamos ter um montão de dinheiro aqui. Aqui é o botão de abaixar, faz tempo que eu não jogo esse jogo. Tô meio esquecido. Tá tudo certo aqui. O martelo não tá aqui não. Pronto. Tô com 50 dinheiro, vou chegar em 63. Tô evoluindo. Só dou machado aqui. Mais dinheiro. Pronto, agora sim. Vai ter alguns esportes aqui. Estamos na noite 1 para as próximas noites. Acho que eu vou pausar na noite 3 e vamos voltar na noite 4. Já. E aí, outros jogos que vocês querem ver aqui na Play Store. Em breve eu vou trazer um jogo multiplayer, uma nova série. Por enquanto estão aproveitando bem Roblox, trazendo várias histórias. Aí, em breve vai ter uma série que eu vou trazer. Uma série muito assustadora aí no canal. Se preparem, você não pode perder. Vou trazer jogos de Escape Room também. Uns jogos muito bem aí. Você não pode perder. Tem um jogo da Lacraia, tem um jogo da Aranha que fazer aí. Vamos tentar a galera da GS aí. E vamos tentar escapar, mano. Vou dar um chute aqui. Não tem nada demais ali.
260. Vai ter técnico japonês, vai ter, mano, parkour. Não sei, aqueles jogos de parkour. Talvez, mas tem alguns tipos de cara. Tá desanimei. Mas é focar a nossa prioridade em jogos de terror. E vai ser jogo de escape também, que vai ter vários jogos aí, tentar escapar. Vai ter até jogos de gigante no Roblox, mano. Vai ter muita coisa aí no canal de Roblox aí. Vai ter jogo de tiro, vai ter Bad Wars. Então se prepara. Vai ser muito, mano. Vai ser jogos top aí. Você não vai perder. Eu esqueci que era apertar o parafuso. Dever feito. Cadê o martelo que eu deixei aqui? Hein, martelinho. Aí. Já tô com o martelo aqui. Pegar um dinheiro. Aí, gente, com o apoio de vocês, eu vi que vocês gostaram bastante de algum. Muito obrigado pelo apoio. Vocês aqui não são nada. Meus amigos também estão felizes de participar dos vídeos. A gente vai maratonar, fazer vários jogos aí. Já tô gravando já um, hein? Vai sair terça-feira, talvez. Se não acontecer nada de errado. Aí já vou ser humilhado aí. Vamos começar aqui. Já vamos chamar o gato de aqui. E vamos nessa. Vai ser um gato. Que isso, mano? Já foi já? Não, eu não vou abrir a caixa não. Eu vou pegar mais dinheiro. 28. Acho o número 28. Vamos abrir aqui cofre. Com certeza. 28. Aí vai estar. Onde vai estar esse número? Calma aí, deixa eu dar uma olhada na cozinha aqui. Olha o gato ali. O gato tá dizendo. Eu pedi um gato branco. Não, um gato preto. $428. 228. Fico com preguiça de procurar. Porque eu sou Rei Gabriel, gente. Precisa respeitar. Eu tenho muita sorte. Vou comprar um gato. Vou passar pra gastar. Pedi até uma pizza aqui também, só daí. Deixa eu ver aqui no chão que eu devo usar por enquanto. Brincadeira, eu vou deixar aqui. A cama do gato. Pronto. Isso, toma seu suco gato. Já botei tudo pra ele aqui. Ele vai comer. E eu vou tomar meus energéticos. Toma aqui. Ok, gato, doido. Eu vou pegar a garrafa aqui. Vou deixar na minha mão.
adiantando as coisas aqui, gente. O jogo da entrega vai sair em breve. Tá loucura. Olha o gato dormindo aqui, gente. É, bichinho. Hora de ir pra cá. Caraca, nem percebi que eu tava com o botão de dormir. Vai, vamos tirar nossa energia. Dia 2. Isso, um passarinho. Porra, gente, tô cansado. Que merda de barulho é esse aqui? Calma aí. Ah, que barulho, eu esqueci. Ah, por isso que eu esqueci o que. Ó, o gato aí, safado. Foi uma armadilha. Vou pegar essa fita aqui. Calma, pega. Ah, então. Cadê o pé de cabra? Pegar o pé de cabra. Consegui me libertar daqui. Já que essa tarefa lá. Agora chegou a hora de dormir, gente. Então passando a noite rápido. E vamos voltar, gente, na noite. Ai, meu negócio chopi. Na noite 4. Preparem. Porque quando eu voltar. Vai ser um corte rápido. Barulheira. Vai ser um corte rápido. E vou voltar. Calma aí, eu tô voltando. Ó a mágica. 3, 2, 1. E meus amigos, estamos de volta. Conseguimos achar as coisas aqui. Ai meu Deus, calma aí. Pronto. Dá uma quebrar tudo aqui. Pronto. Ai, meu, pega a chave logo, cacete. Doideira. Não tem nada aqui. Cara, deu uma escada gorda, né? Eita, que zoado. Uma maçaneta. Opa, calma aí. Tem nada aqui? Achei. Essas aqui. E vamos subir. Aham. Gente, eu terminei a saída das áreas 67 pra vocês aí. Foi muito boa ela. Mas foi um jogo simples. Mas em breve vai ter mais jogos mais difíceis. Se preparem. O que é isso? Opa, tem aqui. O que eu vou fazer agora?
Bora, gente. Deixa isso aqui fora. Tá, agora pegar o resto das coisas. E bora que bora. Cadê? Aí. Pronto. Vou fazer a marreta agora. Olha o livro aqui, ó. Faz tempo que eu não faço nada aqui. Fita. Pega o negócio, rapaz. Aí. Ó, tudo aqui, que merda é essa? Ai, meu Deus, esse martelo. Eu não acredito nisso. Vou pegar esse martelo aqui. Ui, isso dá pra pegar as coisas. A fuga da lareira. Vai ser aqui. Só preciso achar onde que é. Em cima que não tá. Não tá aqui embaixo. Que doideira é essa, mano? Ah, não tá aqui não. Ah, tá aqui, ó, achei. Realmente. Eu pensei que eu joguei fora. Tá tudo certo, vai, bora. Vai ver teu pé. Deixa isso aqui. Bora. A lareira aqui. O que aconteceu? Ah, mano, eu preciso da caixa vermelha. Vou ter que pegar. Tô doideira. Doeu? Vai, vamos fazer a bomba aqui. Bomba concluída. Vamos pegar a chave vermelha e pegar o extintor de incêndio. Consegui. Tá bem que eu não morri.
isso aqui. Ah, a chave aqui, ó. Tava escondido atrás do quadro. Jogo doido, que jogo sapeca. Agora vamos pegar o cofre lá. Bora que olha aqui. Calma, deixa eu dar uma. Eu esqueci que eu botei um esqueci. Aqui. Preciso encontrar uma chave. Bora que bora, usar o cofre, ó. Vamos usar aqui. É aqui nessa porta aqui. 500. E aonde é a chave? Ai, meu Deus, como que eu vou usar? Onde que eu vou encontrar a outra chave vermelha? Caraca, é complicado. Tô loucura. Eita, meus amigos. Tá aí, ó. Achei a chave vermelha. Mas eu tive que começar tudo de novo. É a segunda presa aqui. Travou. Inclusive, um negócio. Vem, gato. Calma. Que isso, gato? Vai. Pegar ele. Agora tu morreu. Eu não acredito. Graças a Deus, consegui pegar a chave. Ufa. Eu tinha bugado, mas não bugou. Tá tudo certo. Deixa a chave aqui. Aí só vou usar com a chave. Vai, vamos pegar essa aqui e vamos fazer a rua. Pega o despertador. Pronto, agora. Foi de bicho chato. Peguei fogos. O extintor tá ali. Tudo certo. Eu preciso. Caraca, vou ter que precisar de uma fita, mano.
se quebrando aquela outra parede. Esqueci. Tô com energético aqui dentro da mochila, mas tô... Que zoado. Vou ter que comer um negócio pra voltar. Pronto aqui. Tô com poucas ideias. Falta a chave vermelha. Não, falta a chave azul e amarela agora. Fita torta. Vamos pegar a chave amarela agora. O azul, não sei, vamos ver. Bora que bora. Vamos explodir aqui novamente. Mas tá tudo bem. Pronto, eu posso correr, mas vou começar duas pistas que estão aqui. Pronto. Chave azul feita. Cadê o código? Olha o código ali, ó. 519. Pronto, 519 tá... Nossa, jogou um negócio fora. Não posso esquecer desse número. Ai, meu Deus, é palhaçada. Bora, gente. Achei as coisas compradas do jogo. 500. Peguei a chave. Agora vamos escapar e vamos ver o final chuvoso. Bora que bora. Bora que bora, gente. Chegou a hora de escapar agora. Bora, vamos fazer tudo aqui. Entra aqui nessa passagem. Aí complica, mano. Precisa da marreta. Abaixa, rapaz. Deixa as coisas pra baixar. Eu dropei a marreta onde? Agora eu acho que eu vou saber como eu dropei a marreta. Ainda bem que eu dropei aqui, ó. Nunca foi certo, foi Deus. Se eu não fosse... Bora, gente. Continua aqui. Tô nem aí, vamos acelerar logo. Chegou a hora de escapar pela primeira vez. Pela primeira vez, já... Tá de brincadeira que eu tô sem energia. Ai, meu, só complica essa. Esse chegou até agora, não se esqueça de deixar o like, porque são vídeos novos todos os dias. Então, se você gosta do canal Gabriel Gamer, não se esqueça de compartilhar com seus amigos, se inscrever para dar uma força. Agora, escapando pela fuga da lareira, pelo novo final, o final chuvoso em Kart Fred Evil Pet. Bora que bora. Chegou a hora. Então, esqueci. Você vai fazer o desafio aqui.
Ah, morri. Morri nada. Ah, tá ali a porta ali, ó. Calma. Calma, esqueci onde que é a fuga. Tá loucura. Foi? Foi, meus amigos. E aí, ó. Chegou a hora. Ó, o novo final, gente. Final chuvoso. Ih, caiu um raio nele. Você ganhou. Tá aí, meus amigos, concluído novo final chuvoso em Kart Fred Evil Pet Fuga da Laireira. Espero que você tenha gostado. Se gostou, não se esqueça de deixar o like para dar uma força aí. Se inscreve no canal, rumo a 340 inscritos. Então, compartilhe o canal com seus amigos, passe nas redes sociais. Então é isso. Um grande abraço para todos vocês. Valeu, falou e tchau!